Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo querido. Mais uma edição do podcast. Hoje sendo um pouco diferente do que a gente está acostumado. Sendo gravado. Mas tem coisas que não mudam na vida. E a gente não vai deixar de trazer aquela resenha inicial para falar um pouco do que rolou rapidamente no UFC. E depois a gente parte para a gravação do podcast. Porque eu sei que vocês gostam dessa resenha marota. Um bom dia, boa tarde, boa noite para você que está nos ouvindo. E em especial agora, para ele. A gente já até entrou em discussão semana passada que talvez ele não seria o bigode mais bonito de todos os tempos do MMA, mas na minha opinião é, e para mim é isso que importa. Bom dia, boa tarde, boa noite, meu querido VH Gonzaga, tudo certo, meu caro? Bom dia, boa tarde, boa noite. Agora hoje a gente não vai falar que horas a gente está gravando, né, Miguel? Descubra. Mas dá para ter uma ideia ali, tô confundindo ali. Mas vamos lá, bom dia, boa tarde, boa noite, Miguel. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal do chat. Vamos hoje falar de um fim de semana de alegria, né? É um evento que todos os brasileiros que se apresentaram venceram. Um tempinho aí que não acontecia da gente sair 100% de um evento. Mas principalmente vamos falar dele, né? Jailton Malhadinho, o cara que não tem medo de ninguém e que se prova e se cimenta, e a cada evento tá melhor, e a cada evento a gente trazendo, a gente sentindo um pouco que muitos fãs suecos talvez sentiram, né, com o Kansa Chimaev atropelando todo mundo. Do lado de cá, agora a gente tem um também que tá tirando os adversários para nada, Miguel. O Malhadinho pode até, é até bastante legal essa humildade com que ele tem levado essa carreira dele, mas a gente não precisa ser humilde, não. A gente é torcedor, então vamos falar. O cara tá fazendo parecer fácil, tá tirando pra nada os adversários. Então, muita alegria, a gente vai falar sobre isso um pouquinho aí nesse podcast. É, final de semana passada, eu vou aproveitar e tirar a música antes que eu me esqueça. Final de semana passada, a gente não foi tão feliz. Porque a gente teve a vitória de Cláudio Ribeiro, que nos trouxe felicidade, nocaute e tudo mais. Porém, depois tivemos aquela sequência de derrotas lá no UFC 288. E nesse UFC Charlotte foi um pouco diferente, né? Tivemos vitória de todos os brasileiros, Tainara Lisboa, Douglas de Silva, Johnny Walker no Main Event, que a gente vai falar também. E na luta principal aí, meu amigo. Vitória não, né? Passeio de Jailton Almeida Malhadinho. Ah, mas vocês têm que ter aquele olhar um pouco mais de jornalista. Mesmo a gente excluindo a parte de fã, não tem o que fazer. Não tem muito o que falar. Porque foi um passeio por parte deles, né? Então o bom é que a gente não vai estar enviesado. É a mesma sensação que você vai ter como fã e como jornalista, porque não muda muita coisa. O cara não tem dificuldade. Não tem. Não, sobra. Sobra dentro do octógono. Vai chegar. Acho que vai chegar conforme os adversários vão. Conforme a degrau fica mais alto, a gente vai chegar no momento de criticar alguma coisa técnica aqui ali, mas o cara não tá dando margem pra gente fazer isso, Miguel. A verdade é essa, não tem o que fazer. Vou criticar o quê do Jailton Malhadinho? Nada. Não tem nada pra falar de mal dele. O bom do Malhadinho é que, no final das contas, ele faz o básico, né? Não muda muita coisa durante o jogo dele. Double leg quedou, buscou uma posição melhor para nocautear. Não via grau de empalde a finalizar. Não muda. O roteiro das lutas é o mesmo. Então, o básico, entre aspas, está sendo muito bem feito. Então, não tem muito o que a gente reclamar aí. Vamos para a gravação? Porque a gente debate sem medo de ser feliz. 3, 2, 1. Para todos que gostam de artes marciais, começamos a edição de número 110 do podcast Super Lutas. E hoje vamos falar da repercussão do UFC Charlotte, evento que... Foi mal. 3, vou começar de novo. 3, 2, 1. Para todos que gostam de artes marciais, começamos a edição de número 110 do podcast Super Lutas. E hoje vamos falar da repercussão do UFC Charlotte, evento que Jailton Malhadinho deu show e passeou contra Jairzinho Rozenstruik. A Stake, casa de apostas que já patrocina o UFC, além de nomes como campeão do povo, José Aldo, jogador com Agüero, o rapper Drake, agora é a patrocinadora oficial do podcast Super Lutas. Acesse o endereço stake.com e ao efetuar o cadastro, digite o código promocional Super Lutas, tudo junto em letra maiúscula, para garantir e receber as melhores promoções, como apostas grátis, bônus generosos ou até sem depósito. Acesse stake.com. Ao apostar, aposte com responsabilidade, sendo que só é permitido para maiores de 18 anos.
Meus amigos e minhas amigas amantes dos esportes de combate, o último fim de semana tivemos várias vitórias brasileiras, mas no final das contas, a estrela do último evento foi ele, Jailton Almeida Malhadinho, em sua primeira luta principal na organização, no possível compromisso até então, né, mais importante dentro do UFC. O brasileiro fez a luta contra o Jairzinho Rosenstruck parecer fácil. Tirou o atleta de Suriname para amador. Ouvi essa comparação nas redes sociais e não dá para falar que é mentira. No maior estilo, Jailton Nurmagomedov, o baiano venceu por finalização no primeiro round e deixou o octógono mais uma vez sem ser tocado, basicamente. São 5 lutas e 2 golpes significativos absorvidos dos seus adversários. Meu querido VH Gonzaga, diante de tudo que eu falei, são 5 lutas, a média de luta dele dentro do octógono é quase 3 minutos cada luta. Está cada vez mais rápido, parece que o nível sobe e eu sinto que ele queda o adversário até com mais facilidade. E o adversário já sabe qual que é o jogo dele, no final das contas. E diante de todo esse cenário, todo esse contexto que envolve Malhadinho, tirando a humildade de lado nesse momento, já dá para cravar que Jailton Almeida Malhadinho é um novo fenômeno do UFC? A gente tem que ser justo, né, Miguel? Se eu tenho nos últimos meses, assim, no último ano, um ano e pouco, eu tenho falado tão bem de Kansa Chimaev aqui, falando que eu acredito sim, eu compro o hype do sueco, acho que é um atleta muito acima da média, e do outro lado, quando aparece um do nosso time, do nosso país, fazendo basicamente a mesma coisa, com números expressivos, com números convincentes, e não está passando por Zé Ninguém, está passando por bons lutadores. O Rosenstruck, apesar de limitação técnica, é um peso pesado legítimo, que já brigou ali no top 5 da categoria, mas hoje não vive um bom momento e o Jailton não tem nada a ver com isso. Então, sim, da mesma forma que eu elevo o nome do Anderson Chimaev aqui, eu não vou ser injusto, porque senão fica estranho, né? Ah, só valorizo atleta de fora. Não, o Jailton Malhadinho tem passeado contra todos os adversários que pega, não leva... É um pouco tenso, né? Porque é fisicamente menor, até durante a luta me veio na minha cabeça a lembrança dos primeiros UFCs, que não tinha, né, limite de divisão de peso. Então, quando o Jailton consegue derrubar o Jairzinho e fica por cima, eu falo, caramba, a diferença de tamanho era gritante. Mas é aí que vem aquela coisa bonita do MMA que me fez lembrar também. Poxa vida, o mais fraco, entre aspas, está batendo no mais forte. Então, isso aí foi uma coisa que veio na minha cabeça. É interessantíssimo de ver. E, então, sim, Jailton Malhadinho é um novo fenômeno do UFC, sim. Isso não quer dizer, obviamente, que será campeão, que será o melhor lutador da história, mas está caminhando muito, fazendo uma trajetória muito bonita para fazer uma eventual disputa de título. Ao cinturão, eu acho que ele chega, assim, uma disputa de cinturão. Pode vir a perder em algum momento desse? Pode, mas tem talento de sobra para conseguir chegar ali. Então, está fazendo muito bem o papel dele. Se uma pessoa chegasse para mim há 2 luas atrás e questionasse Jailton Almeida Malhadinho, eu até aceitaria. Mas hoje, eu não aceito mais. Porque a gente sabe que a categoria dos pesos pesados é uma categoria rápida. É rasa, no caso. E, querendo ou não, é rápido de você chegar ao topo. E a gente pode até ver que o Malhadinho está demorando até um pouco mais, demorou um pouco para entrar no top 15, agora sim, desengrenou, já vai entrar no top 10 na próxima atualização. Então, não tem o que fazer. Vencendo mais uma, no máximo. Perdão. Vou deixar vencendo... Não teve como. Pior que é áudio, não vai dar para ver na edição. O vídeo como. É melhor. Vai. Quem tiver curiosidade, tiver nas plataformas de áudio, corra no YouTube e veja. Tive um espirro aqui no meio, mas enfim. Acho que no máximo, Vega Gonzaga, ele vai demorar mais 2 lutas. A gente vai debater aqui pra frente o nome que ele pediu. Excelente nome, inclusive. Mas não tem o que fazer. Tá passando carro em todo mundo, não tá sofrendo nenhuma dificuldade, o nível aumenta
e o tipo de atuação mantém. E agora eu te faço a pergunta, VH. O que ele entrega hoje para a gente é bem diferente do que a gente está acostumado com o peso pesado. Porque o peso pesado hoje tá até sofrendo uma certa diferença no nome, né? Tipo no conceito, porque tem lutadores mais inteligentes, mais técnicos. Caso do Sirugan, Tom Aspinall e tudo mais. Só que ele sempre foi baseado em uma mão pesada e nada mais. E o Malhadinho, ele traz a luta agarrada de uma forma muito eficiente, que é algo totalmente fora do normal. Você acha que esse estilo diferente, esse atropelo, passeio que ele faz pelos adversários, sem precisar nocautear brutalmente, você acha que ajuda ele nesse processo de acelerar, entre aspas, facilitar o caminho dele ao cinturão? Ou você acha que é um pouco diferente? Acho que esse estilo dele, que é tão, não vou falar inédito, mas difícil de se ver no UFC, no MMA em geral, né? A gente tem hoje, talvez, os atletas, a gente tem o Curtis Blades, que quis sair um pouco dessa característica de wrestler, né? Mas acaba não conseguindo se dissociar tanto disso. A gente tem o Tom Aspinall, que é um atleta mais ali também, de mais completo. De resto, a gente tem... E o John Jones, obviamente, né? Eu acho que o John Jones a gente coloca em outra prateleira. De resto, a gente tem lutadores que dependem muito da força física. Sergei Pavlovich. Tipo, meu título, eu vou deixar em outra prateleira também, porque é um atleta que tá ali na reta final de carreira. Não acho que, se vence ou perde pro John Jones, se essa luta acontecer, vai se aposentar. Então, Taito Ivasa, força bruta. Volkov, força bruta. O Spivak, o Jairzinho, o Tibura, o Derek Lewis. Ele traz isso diferente, sim. E uma coisa mais importante do que talvez esse estilo é a inteligência dele, a obediência que ele tem. Sabia que se fosse trocar mão por mão, isso não é vergonha nenhuma. O Jairzinho tem um poder de nocaute maior. Isso aí é evidente. E o Jailton sabendo disso, para que eu vou caçar trocar a mão com um homem desse tamanho, sendo que ele não é eficiente em defesa de queda, eu sou bom em queda. Então por que não fazer isso logo no primeiro segundo de luta? Porque foi justamente isso, né? O árbitro autorizou o início do confronto, Jairton Malhadinho foi para as pernas e tentou derrubar. Acabou levando ali o primeiro e único golpe, né, aplicado pelo Jairzinho, o segundo golpe significativo, se não me engano, na trajetória dele no UFC. Então é isso, ele traz esse jogo justo de wrestling, tanto que está tendo essa brincadeira que ele gosta, né, de Jairton Nurmagomedov. E é justamente isso. Mas ele tem também essa característica de uma coisa até que o Dana White destacou, que derrubando, e assim que derruba, não é um cara estático, ele é ativo por cima, ele bate, ele tenta a finalização, ele tenta ganhar a luta na via rápida. Então isso também é um diferencial muito bacana do Jairton, que faz ele ter esse wrestling dele, mas não faz ele ser um atleta chato. Ele busca aquela queda, não vai ser sempre, a gente tem que ser realista também, não vai ser sempre que o Jairton vai fazer o que quiser com o adversário. Os atletas vão estudar o jogo dele e às vezes vão se preparar melhor, mas eventualmente vão cair. Só que esse jogo que ele traz e essa capacidade de não apenas fazer aquele jogo chato de grade ou derrubar e ficar por cima travando, não. Então isso vai trazer aos poucos os fãs para o lado dele, que já tem trazido. O presidente do UFC do lado dele, que ele trouxe, o Dana White, fez uma declaração que é justamente o que a gente discutiu no ponto anterior, amiga. Falou que ele é uma estrela que vê coisa muito boa para o futuro do Jairzinho nos seus truques. Então, do Jairzinho, cara, Jairzinho, Jairzinho tá me bugando. Mas então, Malhadinho, vemos coisas muito boas para o futuro do Malhadinho. Se o Dana White falou, Miguel, ele entende muito mais que nós dois desse jogo, que tá ali há muito tempo. Então, a gente só pode esperar coisa muito legal do Jairzinho. Exatamente. O Big Boss manja demais nesse quesito, meu querido Vega Gonzaga. Não tenho o que falar. Dana White, ele pode até não cumprir a palavra dele às vezes, ele pode pecar nesse quesito, mas a gente sabe que ele consegue ver a estrela em potencial, tá ligado? Então isso a gente não dá para negar por parte dele. Olhando o outro lado da moeda, VH Gonzaga, olhando para o pós-luta, ele tirou 10, porque a gente sabe que hoje na MMA não basta você ser só um bom lutador, mas você tem que saber se promover pós-luta. O único, talvez, ali, ponto que eu vi o pessoal da mídia especializada, o pessoal gringo falando,
É que falta talvez o inglês ali para o malhadinho conseguir falar com o outro público. Mas isso eu acho que é com o tempo. Mal tem um ano de organização ainda, então acho que essa evolução vai vir nas próximas lutas. Porque na entrevista, ele deu o show assim como ele deu o show durante a luta. Porque ele pediu um nome acessível, que vai colocar ele bem perto do cinturão, e é um cara que não recusa a luta. Ele pediu Taito e Vaza. Um estilo certamente semelhante com o Jairzinho Rozenstruik, que a gente estava falando daquele estilo de peso pesado que necessita de uma mãozada para vencer. Você acha que foi uma boa pedida pelo brasileiro? Ou você acha que tinha outro nome ali no ranking que ele podia ter escolhido? Não, eu acho que foi perfeito, preciso, objetivo. E a gente já vê, né? Eu cheguei a comentar que um bom nome seria o Curtis Blades, mas o Jair está tendo um gerenciamento de trajetória no UFC, de carreira dentro do UFC, que eu não vou contestar de forma alguma. O Taito Ivaz é um atleta extremamente derrotável, tem todas as condições para vencer. Claro, aí a gente vai ter que ponderar se essa luta eventualmente for casada, for negociada, o que eu acho que vai acontecer, porque tá com moral o Jairzinho depois do que fez contra o. Tá com moral o Malhadinho depois do que fez com o Jairzinho Rozenstruik, e acho que deve acontecer sim. Pediu a luta para acontecer em Abu Dhabi, que é outubro, 21 de outubro, se não me engano, ou no Brasil, a gente não tem um novo evento confirmado no Brasil ainda para 2023, não sabe ainda se vamos ter, mas excelente, o pede então, ele deve ser. Lembrando que a gravação do podcast é feita na segunda-feira. Na terça-feira, o Jailton Malhadinho deve ir para. O Rozenstruik era nono, então talvez o Jailton vá para nono, ou pegue ali a posição do Sergei Spivak, não sei. Mas já é um top 10, a gente já pode falar isso. E pede então a luta contra o número 6 do ranking, que é o Tuivasa. E fica ali, né? Um passo de se caso vença, caso seja confirmado, caso vença o Tuivasa. E então fica a um passo de disputar esse cinturão. E lógico, a gente vai repetir o que a gente trouxe no sábado. Tudo vai depender da novela de John Jones. Se John Jones se aposenta ainda em 2023, esse grupo da frente ali do peso pesado vai ficar enlouquecido, porque vai ter uma vaga ali e muita gente vai querer pegar esse vácuo para ver quem vai ser o próximo campeão peso pesado. Então já ia tomar olhadinha, tá nessa briga com certeza. Engraçado que o John Jones sempre embola as categorias que ele vai, né? Foi isso no meio pesado, está sendo isso no peso pesado. O futuro do peso pesado depende do que o John Jones vai fazer na categoria. Eu acho isso muito Mas engraçado. ele, no, no, quando a gente fala só de MMA, ele tem. É por culpa do talento dele, né, amiga? Construiu uma história muito bonita dentro do octógono, dentro do octógono. Então ele pode aí tirar esse. Ter essa fama de empatador de categoria. Não, longe de mim reclamar da história de John Jones para o esporte, Viega Gonzaga. Longe de mim mesmo. Viega Gonzaga, a gente chegou até a conversar isso durante a transmissão da segunda tela do UFC Charlotte. Já deixo aqui o convite para quem está acompanhando a gravação, tanto no YouTube quanto nas plataformas de áudio. Todo evento do UFC tem segunda tela do Super Lutas, a gente faz a narração, faz os comentários e aquela resenha maneira enquanto rola o evento. Para a gente ir debatendo o que vai acontecendo, e narrando e comentando as lutas. Que toda luta do Jairzinho Malhadinho de agora para frente vai ser a luta mais importante da carreira dele. A contra o Jairzinho Rozenstruik vai ser. A possível luta contra o Taito Ivasa pode ser também a maior luta da carreira dele. E é isso, não, é isso é inegável. Mas eu queria fazer uma pergunta um pouco diferente. O Taito Ivasa vai ser o maior perigo que o Jairzinho Malhadinho vai ter enfrentado, ou o Jairzinho Rozenstruik representa um perigo maior? Apesar de serem lutadores com características muito parecidas, eu ainda vejo um risco maior no Tuivasa. Vejo ele um atleta mais resistente, muito forte, né? Extremamente perigoso, né? À toa que chegou, inclusive quando chegou mesmo ali perto do top 5, eu não acreditava. A gente até chegou a brincar que falou: se me contassem 2 anos atrás que o Tuivasa seria top 7 do peso pesado do UFC, eu não acreditaria. É um atleta que abre brecha, né, pro que o Jailton gosta de fazer, porque é um lutador muito destemido. Ele não tem. Vai pra mão, fecha o olho e se entrega.
É um risco que o Jailton corre, mas também a mesma capacidade que tinha de vencer o Jairzinho, ele tem de vencer o Tuivasa. Para mim, tem certo perigo no australiano, mas não acho tanta coisa, não. Acho mais perigoso, mas não tanto. Nada que o jogo do Malhadinho não resolva. Se a gente olha de bate-pronto e olha os dois lutadores, Jairzinho, Rosie Struck e Tuivasa, a gente percebe que o jogo é bastante semelhante. Talvez a gente tenha um uso um pouco mais das pernas por parte do Jairzinho Rosenstruck, que consegue chutar um pouco mais, é um ex-kickboxer de carreira. E o Taito Iwasa é aquele estilo Mark Hunt de lutar, né? Coração demais. Absorve muito bem os golpes e continua marchando para frente o tempo todo. Troca até relativamente muito bem. Não é tecnicamente bem polido, né? Mas ele consegue trocar. Nas últimas lutas a gente viu ele até tentar algumas quedas, tentar alguma coisa de jogo de grade, mas aí não tem comparação, gente. A gente está falando de outro nível de luta agarrada. Ele não vai tentar derrubar o Malhadinho. Não, exato. O plano de jogo dele não pode ser tentar quedar o Malhadinho, não pode. Ele não vai ter. Para quem assistiu o UFC Charlotte vai entender a piada. O nível de gameplay, no plano de jogo dele, não vai ser o mesmo do Gabriel Green, que lutou contra o Brian Brattle, né? Porque quem viu o UFC Charlotte viu que o pior gameplay possível foi tentado pelo Gabriel Green em uma luta do card preliminar. Mas, enfim, meu querido VH Gonzaga. Para o Malhadinho, ele vai enfrentar isso constantemente na carreira dele dentro do peso pesado. Lutadores com mão pesada que pode acabar a luta com um golpe sequer. Então, o jogo, na maioria das vezes, não vai ser muito diferente. Pelo menos nessa parte da tabela. A não ser que ele pegue talvez um Curtis Blades, que ele vai ter que trabalhar um pouco mais antes de tentar uma queda. Como você falou, é muito difícil Stipe Miocic e John Jones enfrentar o Jailton Malhadinho. Porque, tanto na sua visão, e eu acho que na minha também, a próxima luta vai ser a última dos dois. A gente sabe que o Cirugan é um cara que movimenta bastante, mas tem um problema na defesa de quedas. Mas, no final das contas, o melhor jogo para o Malhadinho vai ser quedá-lo também. Então, o jogo para o Malhadinho não vai mudar tanto. Vai ter que fazer uma adaptação ou outra. Porque a gente sabe que nesse quesito técnico, a categoria dos pesos pesados fica faltando. Cenário que talvez seria um pouco diferente na categoria dos meio pesados. Mas aí é papo para outra hora, porque hoje o foco do Jailton Malhadinho é na categoria dos pesos pesados. E antes tinha gente que questionava, mas está dando muito certo. E quem sabe em 2024 já não tenhamos Jailton Almeida Malhadinho como campeão dos pesos pesados. Eu questionava, tá? Eu tenho que sempre deixar aqui registrado. Quando a gente acerta, a gente fala, mas quando a gente erra também. Eu questionava, falava, olha, é um ótimo lutador, isso eu não discuto, mas assim, achava que ia ficar muito pequeno para a divisão. De fato, tinha uma diferença ali, pelo menos no papel ali, quando a gente olhava os números dele pro Rosenstruck. Era bastante, você bater 104 enquanto seu adversário bate 120 quilos. Só que quando na encarada, o Malhadinho era até maior, né? Mais longo. Só que aí teve aquela coisa também, depois que você bate o peso, você tem um tempo de recuperação, porque estava muito, muito maior. O Jairzinho deve que foi lutar com 130 quilos, provavelmente. Então, ali quando eles foram para o chão, dava para ver uma diferença, até que era um medinho que eu tinha do Rosenstruck, que conseguiu uma explosão ali, porque era muito forte. Só que aí que fica provado, Malhadinho é bom demais, cara. Muito bom. Exato. E queria trazer um ponto também que é bem importante. O Jailton Almeida, ele treina com pesos pesados em off também. Então ele está acostumado durante as semanas de treino, semanas de camp, lutar com lutadores bem mais pesados que ele. Uma menção honrosa aqui para lutadores que eu vou levar de cabeça aqui bem rápido, se eu esquecer alguém, peço desculpas, do galpão da luta que são mais pesados. A gente tem o Mário Piazon, que é um brasileiro aí que está despontando bem dentro da categoria dos pesos pesados aqui no Brasil. Quem sabe pode aparecer no Contender Series. É um peso pesado, se eu não me engano, até bem mais pesado que o Malhadinho. A gente tem André Monstro, que treina lá também. Enfim, tem outros. O próprio Carlos Boi, que treina constantemente com o Malhadinho, e a gente sabe que o Carlos Boi não é leve. Então, assim, tá treinando constantemente com caras bem mais pesados que ele. Então ele acaba meio que acostumando, porque a gente sabe que o peso que o Malhadinho luta hoje, ele não desce para lutar. Não faz nem sentido ele perder peso para lutar na categoria que ele nem chega perto do limite da categoria, né? Então é o peso que ele treina e é o peso que ele está acostumado a acabar na hora de lutar ali, né? Então acho que isso é muito importante também.
Mas não só de Jailton Malhadinho Almeida viveu o UFC Charlotte, meu querido VH Gonzaga. Na luta com o principal, tivemos sim Johnny Walker, mas de uma versão um pouco diferente. Estrategista, inteligente. Ficou ali segurando para não se arriscar. Só que no final das contas, também teve êxito em seu desafio lá na luta contra o veteraníssimo, ex-desafiante ao título da categoria, Anthony Smith. O brasileiro ampliou o bom momento e venceu o veterano na decisão unânime dos juízes. Meu querido VH Gonzaga, diferente do Jailton Almeida, não foi aquela apresentação, aquela performance de encher os olhos, de rasgar e rasgar elogios, porque a gente teve uma versão um pouco diferente do John Walker. Mas a gente está vendo cada vez um John Walker mais maduro, sem se expor tanto e tudo mais. Dá para falar que a gente teve uma evolução nesse quesito tático, né, quando se fala de John Walker. Com certeza. E eu sou um pouco crítico aos críticos do John Walker, sendo bem sincero, Miguel. Está longe de ser uma atuação brilhante, mas a gente tem que entender também que o John Walker, se quer chegar no cinturão, ele não pode ser, não vai ser campeão lançando joelhada voadora, 7, 8 joelhada voadora por round, tentando nocautear o adversário com dano estrela, não vai. Você não vai ser campeão do UFC assim. E é justamente isso que a gente tem que apontar. Ele foi um atleta que teve aquela estreia meteórica, o início meteórico, depois quando caiu foi muito ruim para ele, e agora consegue encontrar o equilíbrio, assim, porque fez uma ótima luta contra o Yoko Pelaba, fez uma ótima luta contra o Paul Craig, e para mim fez uma boa luta contra o Anthony Smith, que é um dos atletas mais experientes desse, que tem hoje condição de luta, talvez seja o mais experiente que o UFC tem. A gente tinha um Glover aí que se aposentou, então o Anthony Smith pode carregar isso aí, dessa condição de um lutador que briga hoje por estar no top 15, é um atleta da elite. E o Johnny Walker teve uma performance de inteligência, poxa, não preciso me expor, fez um bom primeiro round, chegou perto até de vencer. No segundo, o Smith deu uma crescida, fez um bom assalto. Na minha contagem, se não me engano, dois juízes deram 30-27 para o Johnny Walker, eu marquei a luta 29-28. Eu marquei o segundo round para o Anthony Smith, e o terceiro, devido, né, aquelas aqueles seguidos chutes na base que o Walker deu ao longo da luta, sentiu o Anthony Smith, que a gente que é conhecido, é por isso que a gente tem que dar mérito também. O Anthony Smith, ele é conhecido pela resistência, muitos atletas teriam sido nocauteados naquele primeiro round pelo Johnny Walker, e no terceiro round, um cara que, só lembrar, galera, quanto o Anthony Smith aguentou apanhar do Glover Teixeira, o quanto ele conseguiu apanhar, resistir aquele massacre que foi, né? Então, ele sentiu também as investidas do Johnny Walker e cedeu ali, acabou sendo derrotado na decisão do juiz, mas a perna já não aguentava mais. E isso é mérito do Johnny Walker. Ele pode não ter dado aquele nocaute fulminante, mas isso também é uma atuação de alto nível. Você está falando de elite do meio pesado. A gente não está falando uma luta para você chegar no top 15. A gente está falando de quem está encostando para lutar pelo cinturão. Eu não concordo, porque inclusive Dana White deu uma ponderadinha ali sobre a performance do Walker, ele falou que achava que o brasileiro poderia ter tentado nocautear ou finalizar, ficou um pouquinho na bronca com o brasileiro, mas eu não vejo por esse lado não, eu acho que o brasileiro fez uma boa luta sim, era uma luta de firmação, de afirmação, né, para firmar ali naquele top 5, e conseguiu, venceu legal. Longe de ser uma performance apática, como foi a dele com o Thiago Marreta, por exemplo. Então, para mim, tá tudo certo. John Walker fez o seu papel, tinha que vencer e venceu. Tá fazendo uma escalada legal agora, passo a passo, assim como deve ser. Exatamente. Meu querido VH Gonzaga, o John Walker talvez seja uma prova que derrotas fazem parte, obviamente, mas são importantes para a evolução do atleta, porque ele vê onde ele está pecando. O John Walker sempre encheu os olhos dos fãs, sempre trouxe essa emoção, porque ele é um cara que ia para cima do nocaute com tudo, só que tem aquele outro lado da moeda, você acaba se expondo bastante. E ele conseguiu encontrar o caminho ali, porque ele assim, é uma crítica, mas é uma crítica que pega um elogio também, porque ele foi muito inteligente, ele podia se expor em alguns momentos para conseguir um nocaute, mas para que se expor e botar a vitória em risco, sabe?
acho que ele foi muito inteligente em conseguir controlar essa luz no Anthony Smith em alguns momentos. Porque tinha alguns momentos que realmente parecia que o Anthony Smith era só acelerar um pouquinho. Mas vai que em um contragolpe, alguma coisa, o Anthony Smith consegue virar a luta. E aí seria talvez uma outra derrota. Então, é importante ser inteligente, ser calmo, até nos momentos que você tem a vitória bem próxima, né? Mas no final das contas, ele já está basicamente no top 5 da categoria. Deve assumir o lugar do Anthony Smith e entrar no top 5. E olhando para frente agora, VH Gonzaga, quem você escolheria se você fosse o Johnny Walker? Porque a categoria ali na parte de cima também está um pouco embolada. Não pelo caso do John Jones, mas é porque tá faltando a categoria movimentar em relação ao cinturão, está um pouco complicado. Quem você escolheria dentro do top 5? Pois é, o Johnny acabou não desafiando ninguém depois da luta, né? Eu sempre acho que tem que ter... Tem sempre, a gente fala que tem o diálogo, a frase pronta de jogador de futebol, e lutador também, às vezes, tem a sua, né? Que eu vou descansar agora, não estou pensando em nada, quero tirar um tempo fora. Mas, para mim, Johnny Walker pode pedir uma luta contra o Jan Blachowicz. Está sem luta, ex-campeão da divisão, número 3 no ranking. Hoje, o Johnny Walker é o número... Vai para o número 5, né? Então, seria ali, basicamente... Eu caí? Alô? Voltei. Ah, foi você que caiu, né? Ou eu? Eu caí. Foi mal. Então, vamos lá. Então, basicamente, era isso. O Johnny Walker poderia desafiar aí o Jan Blachowicz, e que é o número 3 do ranking. Então, o número 5 contra o número 3, esportivamente, faz sentido. Quando analisa o ranking, faz sentido. E seria a condição do vencedor encostar ali nessa disputa de título. Mas, Miguel Ângelo, eu não sei se o senhor estava atento ao Twitter no pós-luta de sábado. Depois da vitória do Johnny Walker, um cidadão brasileiro divulgou uma imagem e fez um tweet assistindo a luta. Alex Poatan não provocou, não fez nada, apenas publicou uma imagem, uma selfie de fundo, estava Johnny Walker celebrando. E desejou parabéns, né? Celebrou aí um bom momento. Não sei se foi uma indireta. Aquele famoso, tô de olho. Olha, estou aqui, estou chegando. Então a gente sabe, Alex Poatan anunciou, né, dias depois da derrota do Israel Adesanya, que seria, a partir daquele momento, um meio pesado. Procura um adversário. Dana White já cravou que não vai dar uma disputa de cinturão imediata para o Poatan. Precisa vencer alguém da elite. Johnny Walker está na elite. Então gostaria de ver essa luta... Agora, gostaria de ver, quem sabe, um cinturão. Para mim, a luta ideal para o Johnny Walker seria o Jan Blachowicz, só que o problema também vem aí, Miguel. Eu também acho que o Jan Blachowicz seria uma luta ideal para o Alex Poatan. Então, o Blachowicz que se vira aí, escolheu melhor para ele, que ele considere melhor para ele. Mas, para mim, o Johnny Walker poderia fazer uma luta contra o Blachowicz, sim. É claro que... uma luta de brasileiro contra brasileiro não é o que a gente realmente quer, né? Porque a gente gosta de ver brasileiro contra brasileiro, mas nessa situação, o que perder vai ficar mais distante de disputar o cinturão. Então, o mais ideal é ver eles disputando o cinturão entre eles. Então, justo, isso aí não tem problema. Só que lutão seria Alex Poatan versus John Walker, né? O John Walker um pouco mais cauteloso, então seria bem interessante os dois com bom poder de nocaute. Seria um combate... muito interessante de se ver. Mas olhando para o Johnny Walker, honestamente falando, para ele disputar o cinturão da categoria, para mim seria melhor disputar com alguém que está dentro da categoria já está dentro do ranking. Então, para ele, olhando Johnny Walker, Jan Blachowicz seria um nome ideal. Esse campeão da categoria já também não está no auge da idade, então é um cara ali que eu acho que seria um bom nome para o Johnny Walker ficar pedindo e insistindo para o UFC. Tem questão também, Miguel. O UFC gosta de quem cumpre favores, quem faz favor para eles. O UFC hoje precisa de um atleta para enfrentar o Poatan. Precisa. O Poatan, eles querem inserir esse contexto do Poatan, precisam vender o Poatan, né, pro meio pesado, e precisam de um lutador. Pode ter alguma coisa, a gente já viu acontecer agora mesmo, né, alguns meses. O Covington aceitando ser reserva para uma luta de Edwards e Kamaru Usman.
aceitou, não precisou lutar, e ninguém tira da UFC, da cabeça do UFC, que o Covington é reserva, é o próximo desafiante. Fez um favor para o UFC, gostou disso, então se o Johnny Walker tem esse convite aí, uma luta entre brasileiros, quem sabe trazer essa luta para cá, para o Brasil, e falar assim, ó, o Johnny, eu luto com ele, ele não tá no ranking, mas tô vencendo um ex-campeão, me dá uma disputa de cinturão depois. Porque o Poatan, com certeza, se vence, quem ele vai derrotar no top 5, ele vai disputar o cinturão na sequência. Isso aí é inegável, nós não vamos negar isso para ele, a não ser que tenha uma atuação pífia, o que eu acho muito difícil, vindo do lado do Poatan. E o microfone desligado? Na atual conjuntura, meu querido Vega Gonzaga, eu acho que é muito difícil alguém querer recusar uma luta com o Alex Poatan, porque sabe que o Poatan hoje traz muitos holofotes, traz ali bastante popularidade através do combate, né? Através da luta. Então, acho que seria bem inteligente para quem qualquer um que escolhesse a luta com ele, ainda mais pelo risco que corra, mas é aquele famoso risco que vale a pena. Vamos para o bloco das notícias? Vamos lá. Chegamos no bloco das notícias e VH Gonzaga vai trazer as principais notícias que movimentaram o mundo das artes marciais. Meu querido VH Gonzaga, o que tem de bom e melhor no mundo das artes marciais? Vamos lá, Miguel. Hoje não temos polêmica, hoje é um dia mais na moralzinha, vamos mais na paz. Mas vamos falar de uma situação que aconteceu no UFC Charlotte. A gente teve Matt Brown, um verdadeiro dinossauro, quase que literalmente um dinossauro do MMA e do UFC, atingiu uma marca importantíssima, histórica para a organização. Ele vence no Curt Magui, outro veterano, por nocaute no evento, e chega a 13 nocautes na organização, empata com Derrick Lewis, e hoje, então, junto com o gigante peso pesado, é o maior nocauteador na história da organização. Conor McGregor, que não é bobo nem nada, chegou lá falando, olha, esse número aí eu acho que eu consigo bater pela idade que tem hoje, vamos lembrar aqui, o Matt Brown tem 42 anos e o McGregor fala que ele tem 34 e 8 nocautes no UFC. Então precisaria, olha a conta, eu fazendo conta, 5 nocautes para o McGregor igualar a marca aí de nocautes do Matt Brown e do Derrick Lewis. Falou então que gostaria de tentar bater e não ficou sem resposta. Então, como um atleta experiente, inteligente, respondeu em forma de desafio, falou que toparia fazer essa luta aí com Conor McGregor, o Matt Brown. Queria saber de você, num estágio hipotético, a gente sabe que hoje é muito difícil a gente colocar no mesmo patamar, pelo menos de popularidade, Conor McGregor e Matt Brown. Seria alguma coisa que você gostaria de ver? Existe algum contexto que você encaixa e fala assim, olha, dá para vender isso aí? Ou é só papinho ali para boi dormir e esquece essa história? Via Gonzaga, nessa luta, é difícil vender essa luta até de... Se fosse boliche, ping-pong, muito difícil, cara, muito complicado. Não existe cenário para esse tipo de luta entre Matt Brown e Conor McGregor. Não é vantajoso para o UFC, não é vantajoso para o Conor, só é para o Matt Brown. Bom, se o Matt Brown chega lá e é nocauteado com 5 segundos, só a Fight Week já valeu a pena para ele. O Matt Brown venceu, mesmo sendo nocauteado com 5 segundos. Exato, exato. Só para ele é vantajoso, não tem vantagem nenhuma para o Conor. Porque pro Conor é baixa recompensa. E assim, não vou falar que é alto risco, não. Porque a probabilidade dele vencer, eu acho que é até relativamente grande. Porque o Matt Brown já tá em outro estágio da carreira, de idade e tudo mais. Mas, pô, imagina se a mão do Matt Brown entra e apaga o Conor. Eu sei que isso é muito difícil de acontecer. Mas qual é a história que o Conor consegue tirar e falar, não, gente, não foi isso que aconteceu. Não tem como. Então não faz sentido nenhum pro Conor. O Matt Brown fez o dever de casa, pediu a luta ali, como todo lutador do UFC faz. Só que a gente sabe que a probabilidade dessa luta sair do papel é a mesma de Conor querer lutar, de conseguir lutar de peso mosca. É zero. É zero. É muito difícil, cara. Acho que o único cenário é Matt Brown tem 13 nocautes. Conor não tem, mas vamos supor que tivesse 12. Faz uma luta, o Conor se vence, empata com 13. E aí você tem até uma história para contar, faz mais uma para o Conor passar. Mas isso não vai acontecer. O Matt Brown não tem 6 anos para esperar o Conor fazer as lutas anuais dele.
não vai acontecer. Mas Bem você falou. lembrado, cara, bem lembrado, né? Porque eu falei assim, pô, para isso acontecer vai demorar um tempinho, porque a atividade de a quantidade de vezes que a gente vê o Conor McGregor dentro do octógono tá cada vez mais baixa a média por ano, né? Tá complicado. Mas parabéns aí pro Matt Brown, fez um número expressivo, né? E fez o dever de casa, que nem você falou, Miguel. Ele tinha que fazer isso. E tá aí, não vai acontecer nada, mas tudo certo também. Exatamente. E assim, eu acho que o que é legal da gente trazer é que ele tá empatando o recorde com peso pesado, cara. Sim. Estamos falando de Derrick Lewis, The Black Beast, que depende completamente da mão. O Matt Brown, não. Então, acho isso que é muito legal, cara. A gente tem que dar esse mérito ao Matt Brown, porque, cara, meio médio, 7-7, cara. Você tem que passar por um corte de peso, é comprovado fisiologicamente que você tem perda de força, de velocidade, de reflexo, e mesmo assim conseguiu chegar a 13 nocautes dentro do maior evento do mundo, que consiga o 14º, 15º, até quando ele conseguir lutar, porque eu acho maneiro. E um belo nocaute também, né? Vamos Pô. só lembrar que Não tá. nocaute lindo que foi. Na minha opinião, não tava ganhando a luta. Tava Tava ganhando a perdendo a luta. luta. É isso. Além de Conor McGregor e Matt Brown, luta que seria um delírio dos fãs, o que que temos em relação ao mundo das artes marciais, meu querido VH Gonzaga? É, aí a gente tem uma polêmicazinha, Miguel. O Cron Gracie, né? Ele se manifestou depois de ser criticado por inúmeros veículos ali para a imprensa sobre a sua performance no UFC 288, quando ele teve um péssimo desempenho contra o Charles Jourdain, praticamente não socou, né? Ficou lutando como um atleta ali dos primórdios do UFC, um cara, um ícone do jiu-jitsu, mas que não conseguiu ali acompanhar a evolução do esporte. Então foi bastante criticado por isso e depois ele se abriu, abriu um story no Instagram. Explicou ali mais ou menos o que aconteceu, a versão dele, não citou nomes, mas deixou algo no ar aí. Eu não vou tentar adivinhar o que ou de quem ele falou, mas então vou abrir aspas para o Cron Gracie, vocês tirem as suas conclusões. Vamos lá. Em uma vida inteira na luta, sempre foi lutar até a morte, entender a situação e estar disposto a me limitar. Com isso dito, eu não dei socos por causa dos de maus conselhos. Eu tentei agradar a comunidade do jiu-jitsu 2 dias antes da minha luta. Então, essa é a versão de Cron Gracie. Não citou nomes, não deu a entender alguma coisa, mas deixou no ar. Deixou no ar aí para os fãs também terem uma satisfação do que aconteceu. Queria saber o que você acha dessa história toda. Colou para você, Miguel Ângelo? É aquilo, né, VH Gonzaga? Ele achou que estava em novembro de 1993, quando ocorreu o UFC 1, mas não. Ele estava em abril de 2023, meu amigo. Errou um pouquinho a conta aí. Já tinha passado bons tempos. Porque o que ele tentou apresentar para a gente foi bem arcaico, podemos dizer. Como você disse, né? Dos primórdios do MMA. A gente sempre acaba criticando quando o lutador traz desculpas, né? Pô, depois da derrota vai trazer isso, vai falar isso, papapá, papapá. Só que, pô, cara, o caso do Kron, pra mim, é até um pouco pior. Porque não tem o que o cara falar, velho. É muito complicado. Assim, ele realmente não tentou golpear direito. Ele tava pulando na guarda, uma coisa que a gente mal vê no MMA. Às vezes é até difícil você ver no próprio competição de jiu-jitsu, ver com muito mais frequência, né? Porque é bastante usado, mas até no jiu-jitsu, em algumas faixas, não é tão usado. E o cara tentou no MMA e não deu muito certo, e aí tentou mais uma vez durante a luta. Então, tipo, cara, já não deu certo na primeira, por que daria certo na segunda? E aí ele vem com essa ideia de tentar agradar a comunidade do jiu-jitsu. E aí eu te trago um ponto. Minha crítica, minha opinião é o seguinte: irmão, se você quer agradar a comunidade de jiu-jitsu, vença através de uma finalização, mas vença primeiro. É mais um jiu-jiteiro vencendo, independente se você nocauteasse, mas era mais um jiu-jiteiro, mais um da família Gracie, mais um dos Gracies vencendo. Mas no final das contas, você não trouxe isso. Então, daí para frente, meu amigo, é andar para trás. Acho que a maior homenagem poderia ser essa: vencer. E beleza, vencer com finalização, cenário perfeito. Vencer com finalização com uma técnica totalmente do jiu-jitsu, porra.
mais perfeito ainda. Só que nem a primeira parte ele fez, Zé Gonzaga. É isso que complica, cara. E no pré-luta, a gente teve um Conor Gracie bem silencioso, bem de poucas palavras. Não precisava mudar o personagem. Ficava-se do mesmo jeito, que eu acho que seria menos problemático. Causava menos... traria menos polêmicas, né? Porque dá brecha para o povo falar agora, depois dessas desculpas, entre aspas, que ele acabou soltando em suas redes sociais, H. É isso, você falou tudo, Miguel. Perdão. Você falou tudo. E principalmente da parte que da semana passada que a gente criticou isso, em momento nenhum, a gente criticou a pessoa, o particular do Conor Gracie, e a gente, até porque a gente não, eu não conheço, né, não conheço o Conor Gracie, eu só acho que ele teve uma postura ali que de uma estrela do UFC que ainda não, pode até, quem sabe, uma reviravolta aí na história, e vire, se entenda, se encontre como atleta da organização, mas não foi, tipo, ele é filho do Rickson, não quer dizer que ele é o Rickson, então ele é sobrinho do Royce, não quer dizer que ele é o Royce, o pai dele talvez seja o maior nome da família, né, quando a gente fala de confrontos de luta, de carregou ali mesmo, o Royce tem a sua importância de talvez um dos melhores, maiores nomes do UFC, mas o Rickson pro MMA, o Gracie MMA, talvez seja o mais importante da família. E você chega lá e, com essa marra, com essa banca toda, e quando vai lutar, você simplesmente faz uma péssima apresentação. Se ele faz isso, como a gente já viu o Conor McGregor fazer diversas vezes, você é arrogante, você é metido, você é, às vezes, desrespeitoso, mas quando chega lá, eu falo Conor McGregor até ele conquistar o cinturão do peso leve. Que ele atropelou todo mundo que passou na frente dele. Então, as pessoas vão esquecer que você precisa dar entrevista para elas, você tem um contrato. Às vezes você ia, porque o seu MMA vai falar mais alto. Não foi o que aconteceu com o Congresso. Mas repito o que eu trouxe na semana passada, Miguel. Não desejo nada de ruim para o Congresso. É um atleta, tem todo. Tem uma carreira aí pela frente, tem os seus 34 anos, pode se recuperar. Mais humildade, acho que nunca é. Às vezes é demais, né? Às vezes humildade demais também atrapalha, mas o mínimo também não acho que faz mal para ninguém. Então é isso, sorte para ele e vamos para frente. Vão para frente, segue o jogo. Ele já mostrou em outras lutas do UFC que tem potencial de ganhar através do jiu-jitsu e por que não ser da forma que ele fez nas outras lutas, né? Até fora do UFC, do próprio Ryzen, enfim, podia ter arrumar, reajustar o jogo. Não vou ser contraditório, vou voltar ao que eu falei anteriormente em relação ao Johnny Walker. As vitórias fazem parte da carreira do lutador e são os momentos que os lutadores percebem onde estão errando. Diferente de outras modalidades, por exemplo, como no futebol, que você tem mais frequência de atuação, você consegue ajustar mais rápido o seu jogo, ajustar mais rápido a tática, a técnica na hora de competir. No MMA, não. É um pouco diferente. Você luta a cada 3 meses, a cada 6 meses, uma vez no ano, ou até mais. Então demora um pouco mais de tempo para você ajustar, rearrumar a casa. Então, acho que pegar as últimas duas lutas que acabou saindo derrotado, ver onde errou, ver o que tem que ajustar para conseguir voltar o caminho das vitórias. E aí, quem sabe, voltar a vencer através e com o uso do jiu-jitsu. Que para ele não tem o que fazer. Ele não dá para fugir da origem dele nesse momento. Não é nem pelo sobrenome, mas é pelo tempo de prática. Muito, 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 muito tempo de prática, faixa preta já há bastante tempo, então não tem o que o Conor Gracie fazer nesse quesito, meu amigo. A gente até viu o Demian Maia, em alguns momentos, trocando, mas ele nunca deixou de levar a luta para o sol, nunca deixou de tentar pegar as costas. Então, assim, a gente tem que entender entender nossa raiz, assim, né? Antes Demian eu. que estava no corner, né, do Knopf. Demian que estava no corner. Eu citei o Demian exatamente por esse motivo, né? Porque é um cara que estava ali, que em nenhum momento deixou de levar a luta para o solo, até trocou, mas sempre com o mesmo objetivo, né? Para usar a sua principal arte marcial. Várias escolas, assim, academias de jiu-jitsu, várias escolas, várias academias de MMA
tem seu estilo de jogo tradicional, que a gente sabe que um cara que vem da escola X é desse gelo, ou desse jeito. O cara que vem da escola Y é desse estilo. E o lutador também, às vezes, não pode perder o seu jeito, a sua raiz, né, podemos dizer. Vou dar dois exemplos mais rápidos e fáceis aqui. Chute box. Quando a gente fala de chute box, a gente já vem um conceito já padrão de um cara que vem lutando da chute box e acaba concretizando. A gente tem Daniel Olichetti, a gente tem o próprio Charles, agora vai chegar mais dois lutadores na chute box, porque vão disputar o Contender Series, o Marco Túlio Silva e o Felipe Detona. São caras que a gente vê e parece que é a mesma pessoa lutando, porque a escola é a mesma. Tem ali o padrão. E a família Gracie, no final das contas, não pode ser muito diferente. O próprio VH disse, o Royce Gracie, cara, desde o UFC 1 até os últimos anos da carreira dele, ele sempre tentou usar o jiu-jitsu. Né? Claro que ele foi evoluindo ao decorrer do esporte, porque esse sim é um dos pioneiros, só que nunca deixou a raiz dele de lado, mas sempre usou de forma que fazia sentido, né? Não puxava para a guarda depois da evolução do esporte. Ele puxou para a guarda nos primeiros eventos, nos primeiros, tudo bem. Ali nem era MMA assim, né? Podemos dizer. Ali era basicamente vale tudo. E aí depois que a gente vê a evolução. Então, tentar ajustar o jogo, não perder a sua origem, mas também equilibrar. Realmente lutar MMA. Não tentar lutar o vale tudo no ano de 2023. Porque para mim foi meio loucura ele tentando puxar para a guarda mais de algumas vezes durante a luta. Mas enfim. Esse é o recado. Derrotas fazem parte da carreira. Agora é tentar reconstruir o jogo e voltar para lutar e buscar retomar o caminho das vitórias. Meu querido VH Gonzaga, falamos de Cron Gracie, falamos de Matt Brown, falamos de Conor McGregor, mas eu queria saber de você. Aonde podemos encontrar o bom e melhor em relação ao mundo das artes marciais mistas? superlutas.com.br, Miguel Ângelo, atualização de domingo a domingo para vocês, tudo de mais importante que vocês queiram está lá, fica o convite. A semana a gente tem o UFC Las Vegas 73, algumas coisas especiais, e quinta ou sexta-feira não vou garantir qual vai ser o dia, a gente vai soltar uma matéria especial bastante interessante. A gente convida todos vocês que acompanham a gente, que gostam do nosso trabalho aqui no YouTube, acompanham a gente também no site, que não só do YouTube vivemos, né, Miguel? Também estamos lá no superus.com.br. É isso aí, meu querido VH Gonzaga. Não é só de. Não só de YouTube que vive o Superlutas, superlutas.com.br, favorite nas principais navegadores, no navegador que você use. E para não perder nada mesmo, por que não seguir o Superlutas em todas as redes sociais? @ Superlutas no Twitter, no Instagram e também lá na Twitch. Beleza? Vamos que vamos. Passadas as notícias, vamos para a agenda da semana. Neste sábado acontece o UFC Las Vegas 73. Na luta principal, teremos Mackenzie Dern medindo forças com a experiente Angela Hill. Além de Mackenzie, o Brasil contará com mais três representantes. Carlos Diego Ferreira enfrenta Michael Johnson, Rodrigo Zecomé encara Yair Latif e Natália Silva dividirá o octógono com Victoria Leonardo. Para os amantes de esporte de combate, o card preliminar tem previsão de início para as 17 horas, enquanto o card principal começa por volta das 20 horas. Esse foi mais um podcast Super Lutas, edição de número 110. Foi conduzido pelo que vos fala, eu, Miguel Ângelo. Não estou mais semelhante com o DJ Khaled, mas não consegui pensar em outro apelido. Estive na presença dele, o bigode mais bonito, mais charmoso, mais perfeito, mais alinhado do mundo da MMA, meu querido VH Gonzaga. O podcast do Superlutas foi editado pelo mago das edições audiovisuais e marombeiro Igor Lessa. Meus queridos e minhas amigas, como você sabe, como eu falei no início da gravação, no início do podcast, o podcast de hoje foi gravado. Então, meu querido VH Gonzaga, para encerrar com chave de ouro, queria suas últimas palavras nessa gravação, que só falamos de Brasil, né? Tirando o Matt Brown com o McGregor ali, a gente só falou de Brasil do início ao fim. Exatamente, Miguel Ângelo, um podcast verde e amarelo, né? Falamos bastante aí,
Mas merecido, né? A gente tinha que tratar desses assuntos, Jailton Malhadinho e Johnny Walker. Então fica meu agradecimento mais uma vez. É, não se acostume, não vai ser sempre gravado. Na semana que vem a gente já espera que você está com tudo já normalizado. E então, beijão para todo mundo. Não sei a hora que vocês estão assistindo isso. Então, bom dia, boa tarde, boa noite, bom descanso quando forem descansar, bons sonhos quando forem sonhar. Beijão para todo mundo. Até. É isso aí. Muito obrigado a todo mundo que nos acompanhou. Mais uma gravação, mais um podcast do Super Lutas. Não percam suas raízes. A mensagem de hoje é isso. Não percam suas raízes. Ah, no final das contas, cada podcast a gente está trazendo alguma mensagem, alguma coisa do tipo, e a mensagem de hoje é essa. Vamos lá. Muito obrigado a todo mundo que nos acompanhou mais uma vez. Segunda tela do Super Lutas no sábado. Melhores apostas. Também no sábado. E é isso, meus amigos. Muito obrigado a todos. Não esqueça de beber água, coma vegetais, pratique atividade física, se possível, porque faz bem para a saúde. Você pode nos acompanhar no UFC 700, 800, 900, 1000. Eu vou fazer a conta. Se tiver a média de todos os UFCs por ano, manter 12, 13 por ano, eu vou ter 82 anos ali, que eu acho que, se não me engano, acho que a conta era essa, no UFC 1000. Pô, vou estar vivo. Vou estar vivo para poder acompanhar. Só não vou saber quem vai lutar. Eu não vou Mas estar, não. estarei lá. Você, quando você tiver de 80 e poucos anos, eu vou estar enterrado, já vai ter uns 40. Que é isso, VH? Que é isso? Vai Não, dar quando uma você brecha. tiver 80, Que amigo, olha, sem é isso? sacanagem. Se você tiver 80, eu tô com 90 e você tá com 21? 22. Não, eu vou estar com 90 e Deus me livre ver isso tudo. Com Eu tô de boa. certeza, VH Gonzaga vai estar vivo. Com certeza, Tô VH Gonzaga vai estar vivo. não, Que é tô de boa, isso? tô de boa, tô de boa. É isso, não era a forma que eu queria terminar o podcast Super Lutas com o BH já Pesando, pesando pesando o o clima, pesando o clima. Mas, às vezes as coisas não estão no nosso controle, meus amigos. É por essa, cara, dos 1000 finais que eu pensava para esse gravação do podcast, essa era a última que eu pensei. Era a última, era a última. Mas faz parte do jogo, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo. Valeu. Até a próxima. Não tem essa negatividade de VH Gonzaga, tá? Valeu, tamo junto. Até a próxima.